Esse lanche fica pronto em apenas 5 minutos e eu aposto que você tem tudo em casa. Em um pote acrescente o queijo mussarela, o presunto bem picadinho, o tomate picado sem semente, a cebolinha, o orégano e o azeite. Depois é só acrescentar o requeijão cremoso e a pimenta do reino. Agora é só pegar pão francês e cortar ele assim, ó, como eu tô mostrando no vídeo pra vocês, e apertar bastante pra ficar tipo uma caminha pra colocar o recheio. Então é só colocar todo esse recheio, pode encher bastante, viu? E finalizar com bastante queijo parmesão ou queijo mussarela. Leve para air fryer ou forno até que fique bem douradinho e já pode aproveitar. Agora prestem atenção nisso, fica surreal. Agora escuta essa crocância. Perfeito, né? Façam aí que eu tenho certeza que todo mundo vai amar. Beijo!